Salve, pessoal, tudo bom? Vale TV nos desafiou e a gente aceitou o desafio. Nós vamos fazer hoje uma parte do nosso passeio, da nossa saída de estudos do Partiu Novo Hamburgo, um programa que é da Secretaria Municipal de Educação de Novo Hamburgo, cujo objetivo é a educação patrimonial das nossas crianças de terceiro, quarto e quinto ano da Rede Municipal de Educação. Nós vamos fazer a parte histórica que gira aqui em torno do nosso bairro histórico, né, o nosso centro histórico de Hamburgo Velho. Então, a gente convida cada um de vocês a nos acompanharem nessa viagem para o passado, para nós celebrarmos o aniversário da nossa cidade. Vamos lá? Seguimos com o Partiu Novo Hamburgo, nossa versão pocket histórica, seguindo aqui então direto do cemitério católico de Hamburgo Velho. Às vezes as pessoas nos perguntam: professor, o senhor é meio louco? Eu digo: mas por que isso? Ah, o que que tu fazia com aquele monte de criança no cemitério? Bom, aí a gente tem que dar duas respostas. A primeira é: querido, eu sou professor e é óbvio que a gente não é bem certo da cabeça. Ou vocês conhecem alguma outra profissão que sai com 50 crianças andando pelas ruas de Hamburgo Velho? E a segunda pergunta, claro, a gente fala de uma maneira mais séria, a gente estava dando aula de história. Mas no cemitério, com certeza. Cada tumba, cada sepultura que nós temos aqui no cemitério, seja no cemitério de Hamburgo Velho, católico, luterano, ou qualquer cemitério que você for, cada sepultura é um monumento à existência de uma pessoa que passou por esse planeta. A gente precisa se conscientizar que sim, o cemitério, além de ser, né, ter esse perfil lúgubre, ele é um lugar de memória inclusive memória histórica. E nós temos aqui arte tumular. A sepultura do Pedro Adams Filho, que está aqui ao fundo, um dos pioneiros da indústria do calçado, o cara que inaugurou a moderna produção de calçados em Novo Hamburgo, é um monumento de arte tumular, todo feito em mármore, com inscrições em alemão, né? Ali está: eu sou a ressurreição e a vida. Eu não vou cometer o crime de falar em alemão para vocês, porque o meu alemão é terrível, né? Então, a gente tem aqui uma aula de história a céu aberto, com vários personagens, vários nomes de rua espalhados aqui pelo cemitério católico de Hamburgo Velho, que sim, também é um lugar de visita para aprender história. Igreja Evangélica Luterana Três Reis Magos, a igreja mais antiga da zona urbana de Novo Hamburgo. A comunidade luterana Três Reis Magos é de 1831, ou seja, logo depois, menos de 10 anos depois dos primeiros imigrantes alemães chegarem aqui, nós já tínhamos uma igreja e, normalmente, como acontecia em toda a comunidade luterana, uma igreja e uma escola funcionando frente a frente, cada uma. Mas a igreja que surge lá em 1831, não é essa aqui não. Nós vivíamos no Império, e o Império Brasileiro era um Império confessional, ou seja, nós tínhamos uma religião oficial do Império, era o Império Católico. Assim sendo, quem nascia no Brasil só podia ser católico. Só que chegaram esses imigrantes, muitos dos quais eram evangélicos luteranos, e a lei teve que ser modificada. Então houve uma liberação parcial dos cultos luteranos. Eles podiam se reunir para rezar, podiam fazer as suas reuniões, as suas rezas, os seus cultos, porém o local de reunião não podia dar pinta de igreja. Não podia ter torre, não podia ter vitral, nem placa, nem cruz. Então, provavelmente, a primeira igreja evangélica Três Reis Magos era bem diferente dessa aqui. A torre só foi construída em 1898, já no período republicano, quando o Estado brasileiro tornou-se laico. Junto com a torre, foi colocado, ó, lá em cima, aquele relógio que começou a marcar as horas para a comunidade de Hamburgo Velho. Da torre da Três Reis Magos e da torre da Igreja da Piedade, saíam sinais para boa parte dos hamburguenses que moravam aqui em Hamburgo Velho. Que tipo de sinais? Além, né, da badalada das horas dos sinos da igreja, vocês sabiam que também os sinos mandavam mensagens às pessoas? Por exemplo, você podia saber se havia morrido uma pessoa, se ela era um homem, uma mulher e até mesmo a idade dessa pessoa pela badalada dos sinos. A quantidade de badaladas indicava a idade da pessoa.
As badaladas graves indicavam que era um homem. As badaladas mais agudas indicavam que era uma mulher. Tudo isso num tempo pré-histórico para quem vive hoje, como os nossos filhos, na época do WhatsApp e das mensagens instantâneas. Do alto do morro de Hamburgerberg, a vista sempre foi fascinante. Por exemplo, nós vemos todo o caminho aqui atrás que ia para a cidade de Dois Irmãos, onde hoje, né, nós vamos para onde hoje nós vamos pela BR-116, que só foi inaugurada na década de 1940. O caminho antigo para Dois Irmãos e para o resto da serra passava por aqui, ó, por entre aqueles morros, os nossos morros Dois Irmãos. O caminho hoje que leva para o bairro São José, para a localidade do Quefas, o Travessão. Por aqui seguiam as mercadorias que subiam de Hamburgo Velho para as colônias e principalmente os produtos que os colonos desciam para vender na venda do Schmidt aqui em Hamburgo Velho para trocar por aquilo que eles precisavam. Hamburgo Velho começa a partir da década de 1830, 1840 a ser um centro comercial de toda a colônia alemã. Vamos continuar a nossa caminhada agora pelo centro histórico de Hamburgo Velho, caminhando um pouco pela nossa história. Vamos lá junto? Estamos aqui, então, no Centro Histórico de Hamburgo Velho, um conjunto de prédios históricos tombado pelo Instituto Patrimônio Histórico Artístico Nacional, o IFAM, desde 2015. Ou seja, o Estado brasileiro, o nosso país, reconhece Hamburgo Velho como parte marcante para contar a sua própria história. E a gente vai falar agora de algumas pequenas histórias muito interessantes aqui do Centro Histórico de Hamburgo Velho. Vocês gostam de cinema? Acredito que sim. Pois é, no começo do século XX, aqui em Hamburgo Velho, uma senhora chamada Sarah Lanzer gostava muito de cinema. Mas tinha cinema por aqui? Ainda não. O que nós tínhamos ainda era no salão de Adão Adolfo Schmidt, onde hoje é a Fundação Ernesto Frederico Scheffel, eram alugados cinematógrafos, ou seja, aquele aparelho grande que projetava os filmes. Invenção lá dos irmãos franceses, dos irmãos Lumière, lá do final do século XIX. E eram projetados filmes ali. Sarah Lanzer participava de todas as sessões, adorava ir, era uma apaixonada, uma cinéfila, nós chamaríamos hoje. Pois bem, Sarah Lanzer ganhou no que a gente chamaria hoje de loteria esportiva, Mega Sena ou algo assim, e com esse dinheiro ela construiu o seu grande sonho, o seu próprio cinema. Aqui onde hoje fica a Igreja Assembleia de Deus, foi construído o primeiro cinema de Novo Hamburgo, o cinema que primeiramente se chamava Cine Central, e depois se chamou Cine Aida, que foi o nome que passou para a história e que só veio fechar suas portas na década de 1980. Um dos pontos, quando a gente passa com as crianças aqui na rua Daltro Filho, a antiga rua Pinto Bandeira, que era o nome da Daltro Filho antes de ser renomeada, que as crianças mais gostam é a padaria Reis. Não sei se você de casa vai também achar, mas as crianças dizem que essa casa tem cara de caveira. Eu acho que até que eles estão certos. Padaria Reis foi um empreendimento de Henrique Reis, que construiu essa casa a partir de um projeto do Ernest Seuber, o mesmo arquiteto do Monumento ao Imigrante, na década de 1920. O Henrique Reis, ele alugou um tempo a casa Schmidt-Presser e montou ali a sua padaria. Depois ele importou máquinas e implementos da Alemanha e montou aqui na sua casa nova uma grande padaria que produzia de tudo. É um dos pontos fortes aqui, uma casa extremamente bem preservada aqui em Hamburgo Velho. Atrás de mim está o ateliê da artista plástica Ariadne Decker. Antes, muito antes da Ariadne estar aqui com as suas obras, essa casa era a casa do maestro Samuel Ditch, um maestro de Hamburgo Velho que, junto com a sua escola de música, possuía uma pequena loja na parte de baixo da sua casa. Uma parte de baixo que só vai surgir em 1923, que a gente logo vai saber por quê. Eu quero depois que vocês vejam lá em cima da casa o porquê que essa casa se chama Casa da Lira. No topo da casa do grande músico que morava em Hamburgo Velho tem o quê? Uma harpa, uma lira. Para quem não sabe, a lira é aquela harpinha que os anjos tocam. Vocês estão ligados, né? Então, vem com a gente, vamos dar mais uma olhada em Hamburgo Velho.
Fundação Ernesto Frederico Scheffel. Esse casarão, por si só, já seria um atrativo. Casarão neoclássico de 1890, construído por Adão Adolfo Schmidt. Adão Adolfo Schmidt, quem era? O filho mais novo, o caçula de um dos grandes fundadores da nossa cidade, João Pedro Schmidt, que teve 20 filhos. Adão Adolfo era o caçula. E aí nós temos até uma historinha aí sobre o Adão Adolfo que eu conto para as crianças às vezes. Olha só, quando o João Pedro Schmidt morre, lá na década de 1860, o Adão Adolfo tinha só 5 aninhos. E os irmãos resolveram dar para o Adão Adolfo a pior das terras, né? Uma terra que ficava quase 3 quilômetros de distância aqui, num lugar que tinha muito banhado, tinha uma descida com muito maricá. Você sabe o que é maricá, né? Vocês não são guri de apartamento. Muito maricá. É, e lá embaixo dessa descida de Maricá corria um arroio que era um banhado, um lugar bastante inóspito. Deixaram essa parte da herança, uma grande herança. João Pedro Schmidt provavelmente era um dos homens mais ricos do estado do Rio Grande do Sul quando ele morre. Deixaram essa terra para o Adão Adolfo, para o menino de 5 anos. Acontece que em 1876, o que, que chega em Novo Hamburgo? O trem. O trem vem e onde é que é o final da linha? Deveria ser em Hamburgo Velho. Não foi. Motivos? Uma série de hipóteses a gente levanta. O trem chega exatamente onde? Nas terras do Adão Adolfo. Que terras eram essas do Adão Adolfo Schmidt? A Praça do Imigrante. Lembra o que eu falei? Um chatão com banhado, uma descida cheia de maricá. Pensem comigo nas descidas. 5 de Abril, Lima Silva, Joaquim Nabuco. E lá embaixo um arroio com um banhado. O Arroio Luiz Raul, ali onde é que está o shopping. O Adão Adolfo ficou com as terras mais nobres de Novo Hamburgo. As terras que ficavam em torno da primeira estação de trem. Então ele vende, ele vai fazer um loteamento daquelas terras e fica um cara muito rico. E ele constrói esse palacete aqui em estilo neoclássico, que no final da década de 70, o artista hamburguense Ernesto Frederico Scheffel vai instalar aqui dentro do movimento que ele coordena, que ele lidera, que é o movimento de preservação do nosso patrimônio histórico, vai instalar aqui a Galeria de Arte com as suas obras, uma das grandes atrações aqui da nossa cidade. Museu Comunitário Casa Schmidt-Presser. Provavelmente um dos exemplares em técnica enxaimel mais antigos em funcionamento no Brasil. Hoje, essa casa abriga um museu histórico que faz parte do complexo da Fundação Ernesto Frederico Scheffel. Mas essa casa tem muita história. Provavelmente a casa mais antiga ainda em uso no município de Novo Hamburgo. Essa casa aqui, que a gente está vendo aqui no fundo, na verdade a parte de cima, e daqui a pouco a gente vai explicar por quê, é de aproximadamente 1826 a sua construção, ou seja, é uma casa que está aí beirando os seus 200 anos. Quem comprou essa casa do Major Karsten foi o imigrante alemão Johann Peter Schmidt, que depois aportuguesou o seu nome para João Pedro Schmidt. Tá? Esse João Pedro Schmidt montou aqui uma venda, um armazém de secos e molhados, em que ele comprava o excedente produtivo dos colonos de dois irmãos, de Ivoti, das nossas colônias alemãs vizinhas, e revendia esses produtos em Porto Alegre. Por sinal, durante a Revolução Farroupilha, João Pedro Schmidt e seu irmão levavam esses produtos de barco pelo Rio dos Sinos e alimentaram Porto Alegre durante boa parte do cerco que os farrapos fizeram à cidade. João Pedro Schmidt, inclusive, perdeu um olho durante a Revolução Farroupilha e o seu irmão foi morto pelos farrapos com um tiro pelas costas. No seu armazém de secos e molhados, João Pedro Schmidt começou a fazer bastante dinheiro, como eu falei para vocês. Esse dinheiro ele reinvestiu em terras, em loteamentos, em vários outros empreendimentos e se tornou um dos homens mais ricos da região. João Pedro Schmidt morre na década de 1860 e deixa 20 filhos. A Casa Schmidt-Presser foi o primeiro exemplar em arquitetura típica da imigração alemã tombada no Brasil. É uma casa que por si só já tem muita história, mas os processos que envolvem a preservação dessa casa também fizeram história. A luta de Scheffel e de tantos outros pela preservação da nossa história tem como símbolo principal nossa Casa Schmidt. A técnica construtiva é o enxaimel, ou seja, estruturas de madeira interligadas entre si, usando nada ou pouquíssimos pregos, trabalhando na base do encaixe com pinos e os vãos preenchidos, como aqui, com taipa de sopapo, taquaras trançadas, palha, barro,
né, que faziam então o recheio, digamos assim, dessas paredes. Essa estrutura aqui ainda é a original dessa casa, é uma estrutura com quase 200 anos e a gente percebe o quanto ela é durável. Aqui em Hamburgo Velho, nós temos uma característica muito interessante para mostrar para vocês. Vocês estão vendo que uma boa parte das casas aqui parece que elas têm um primeiro andar diferenciado e na parte superior nós temos elas em enxaimel, uma coisa meio estranha. Pois é isso mesmo. A parte de baixo dessas casas, escutem o que eu vou dizer, a parte de baixo dessas casas é muito mais nova que a parte de cima. A própria casa Schmidt-Presser, a parte de baixo, é 100 anos quase mais nova que a parte de cima. Como isso pôde acontecer? Eu explico para vocês. A rua que desce aqui à minha direita é a Rua Marques de Souza. Em 1903, foi aberta a estação ferroviária de Hamburgerberg, que vinha de Novo Hamburgo em direção a Taquara. E é para subir da estação de trem aqui para Hamburgo Velho, a lomba, a subida aqui era muito íngreme, mas era um top muito íngreme, um ângulo muito acentuado. E a população aqui de Hamburgo Velho foi cobrar providências do prefeito de São Leopoldo. Nós éramos pertencentes a São Leopoldo naquele tempo. E a resolução achada foi rebaixar a rua Pinto Bandeira. Pinto Bandeira, Daltro Filho. Rebaixar a rua com pás, picaretas, enxadas, carregando terra para frente da Igreja Três Reis Magos para terraplanar aquela rua ali na frente, aquele trecho da rua. Foi feito o rebaixamento de toda a Daltro Filho nesse ponto que desce. Para quê? Para suavizar a subida da estação de trem para cá. Todas essas casas, ao contrário das nossas, porque eu sei que quando vocês querem fazer um aumento nas suas casas, vocês fazem o tradicional puxadinho brasileiro para o lado, vocês batem uma laje e constroem para cima. Aqui foi diferente. As casas aqui ganharam um andar para baixo. À medida que a terra foi sendo escavada, eles também escavaram para dentro e foram escorando essas casas, escorando essas edificações e cavocando e fazendo as paredes e colocando mais pilares. Todas essas casas ganharam um andar para baixo. A Casa Dietsch, a atual Fundação Scheffel, o Museu Schmidt-Presser, a Casa Ode, que está aqui atrás, todas essas casas ganharam um andar para baixo, com a tecnologia que nós tínhamos em 1922 e 1923, que foi quando ocorreu essa obra gigantesca de engenharia aqui em Hamburgo Velho. Esperamos que vocês tenham gostado do nosso aperitivo do Partiu Novo Hamburgo. Acompanhem a nossa programação na Vale TV.